Bom, pessoal, hoje voltando às nossas plantas alimentícias não convencionais, nós vamos falar de uma planta que não é muito comum as pessoas comerem. Inclusive, vocês vão ver aqui o depoimento do pessoal da roça que conhece essa planta, mas olha o que que eles acham. Quinzinho, você já comeu urtiga? Comeu urtiga? Não. O senhor conhece urtiga, não conhece? Urtiga. Urtiga conheço. Pra que serve urtiga? Ah, no meu pensamento, urtiga acho que é um mato perigoso, né? Perigoso como? Sei lá, acho que é veneno, né? É veneno? Eu acho que sim. E se eu falar pro senhor que eu como urtiga? Ah, não diga. Como? Olha. Eu quero saber se o senhor já comeu urtiga alguma vez na sua vida. Como assim? Vai fora, que lá vai passar na bunda, dói. Capaz. Mas você não sabia que come urtiga? Não. Nunca falaram pro senhor? Mas eu como urtiga. Ah, tá louco. É, aquela, gostoso. Que lá passa na bunda, queima. Já aconteceu com o senhor, já não? Já. Já? Um dia eu fui no mato fazer cocô e peguei uma folha de mato pensando que era passei na bunda leu. Ai. Ô Rich, você já comeu urtiga alguma vez na sua vida, não? Não é não. Piada, rapaz, é verdade. Não, não. Mas come, sabia? Não, nem sabia. É. Já teve algum episódio com urtiga que foi meio desagradável, já não? Ah, isso já. Já. Tá, não precisa falar o que é que eu já sei o que é. Ô Tchão, já comeu urtiga? Não, urtiga não. Sabia que pode comer, não? Sabia não. Nunca vi falar isso não, é. Porque come, é bom, faz bem pra saúde. Você é louco. Dona Graça, a senhora já comeu urtiga alguma vez na sua vida? Eu nunca. Nunca? Mas já tomei chá. Já tomou chá? Já tomei chá pra dor de cabeça que a minha mãe dava. A sua mãe que... É, fazia chá de ortiga pra dor de cabeça. É aquela grandona, a cansação? Aquela... É isso, aquela que dá arvinha. Que dá arvinha, isso, é. E o... E é, ele é, é a ortiga é muito bom pra calvície, sabe? Pra queda de cabelo. Tá, mas aí passa por fora, né? É, você tem que cozinhar e lavar a cabeça. Nossa, isso é novidade pra mim, não sabia não. Então, ele é bom pra calvície. Mas a sua mãe, ela fazia chá da folha de ortiga pra dor de cabeça. Cabeça. É. A gente tinha dor de cabeça, ela fazia pra gente. Aí melhorava. E melhora mesmo? Melhora. Mãe, mais uma que a gente aprende, hein? É. Legal. E comer, a nunca teve coragem? Não, comer eu nunca comi, porque eu achava que não era pra comer, né? É, mas eu tô fazendo um vídeo, depois a senhora pode assistir, aí a senhora aprende como que come. Tá, tá bom? Tá bom. Obrigado, tá, Dona Graça. Obrigado, senhor. Sr. Luiz, você já comeu urtiga alguma vez? Não, nunca comi. Você sabia que podia comer? Não, não sabia. Não? Não. Eu sabia que era remédio pra gado, esse eu sabia, já fiz remédio pra gado, é uma beleza. Você já fez? Já. Mas pra que serve? O gado tá analisando sangue, você pega, arranca a raiz dela, maceta, cozinha e dá pra beber, uma beleza. Para rápido de urinar sangue. De urinar sangue. Só que às vezes, algum daí uns tempos, volta outra vez. Aham. Uhum. Mas assim, comer ela, eu nunca comi. Eu já vi falar que tem gente que come. Ah, você já tinha ouvido falar que tem gente que come. Já usei para remédio para gado. É uma beleza aqui pra gado urinando sangue. Quem que ensinou o senhor? Eu não lembro quem que foi que falou isso uma vez pra mim. Aí, uma vez, tava com uma vaca urinando sangue aí. Olha, vou experimentar para ver. Aí cozinhei uma panelada e dei para ela, pagou boca abaixo, uma garrafa mais ou menos. E deu certo, né? É, passou uns 4 dias, dei mais uma garrafada, pronto, parou mesmo direto de urinar sangue. Ela, já aconteceu acho que 2 vezes, um boi, não, 3 vezes, um boi e 2 vacas. Tá. O boi até foi no começo, aí eu peguei a injeção com aquele doutor Fernando aí, disse que ia bom me ajudar um pouquinho. Que era pra dar, de cada 2 dias, dar uma dose. Uhum. Eu dei uma dose, daí a 2 dias fui dar outra, o boi já tava morto. Ah, não. Aí eu matei ele, abri ele com a arzeta, tirei o couro, abri a bexiga dele, tava, a bexiga dele tava desse tamanho assim, ó. Aquele sangue talhado dentro da bexiga e não conseguia urinar mais. O sangue talhado na bexiga? É, dentro da bexiga. Agora não sei se foi da injeção que fez talhar, eu sei que ele já tava muito ruim. Aí nunca mais peguei remédio com veterinário. Aí falaram pra mim, cozinha a raiz da urtiga que é bom. Aí apareceu outra vaca aí, eu falei, quer saber, vou experimentar. Aí cozinhei, aí dei uma dose pra ela, passou uns 4 dias, dei uma dose,
Ah, ficou ela tava com um bezerro grande, desmamou o bezerro, depois tornou da cria. Quando a quarta querendo desmamar outra vez, daí mais de ano, aí pegou urinar um pouquinho de sangue também, mas eu ia vender um gado, pus ela junto e vendi. Tá, então deu certo o remédio. Deu, essa que eu dei remédio, deu agora do veterinário, só deu matou mais depressa. Obrigado, seu Luiz, é isso aí. Alô. O senhor conhece aquela planta ali, né? Ortiga. O senhor já comeu ortiga alguma vez, seu Antônio? Não, não. Nem sabe que dá pra comer aqui? Não, nem sei. Nunca ouviu falar? Não, não. A sementinha dela, quando tá madurinha, já andei mastigando. Já andou mastigando? É. Quem que falou pro senhor que podia comer essa semente, o senhor lembra? Não, não. Curiosidade. Nossa, curiosidade sua. É. Ah, é? É. Porque o que acontece? Eu vi o passarinho comendo. Falei, se o passarinho come... Mas né? Diz que é verdade, o passarinho come, dá pra gente experimentar, é, né? É, legal. É. Mas eu vou falar pro senhor, essa aí dá pra comer, essa ortiga. É. É, raspa aqueles espinhos que tem na base da folha e refoga igual couve. Que isso? É. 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 É porque ela é molinha, né? Ela é molinha e ela é muito nutritiva. Ah. Diz que é muito boa pra saúde. Coisa, hein? Então se o senhor tiver algum dia sem ter o que comer... É, fazer uma ortiga temperada. Uma ortiga temperada, E é essa aí, viu? Pois é. A turma fala cansanção, essa aí também? Então, ela tá vindo, a sementinha aí, ó. Tá. É. Mas se relar aqui, corre, vai pra Deus do dia. Bom, pessoal, vamos colher a ortiga? É, na verdade, eu deveria estar com luvas para colher isso, mas como eu não tenho luvas, eu vou fazer com a minha mão mesmo. Mas aí eu vou explicar direitinho para vocês como é que se come, como é que se colhe e como é que se prepara essa ortiga, porque na verdade tem vários tipos de ortiga. Nós vamos pegar uma que tem aqui perto da minha casa, que foi uma que eu achei, né? Mas tem vários outros tipos que eu já comi, outro tipo de ortiga, que é uma ortiga baixinha, que a fotografia vai aparecer aí, é uma ortiga rasteira e que é mais comum na Europa, que nem tem aqui no Brasil. Para as pessoas cultivarem isso, vocês vão ter que encontrar com alguém que tenha e pedir, porque não tem na mata. Agora, essa outra que nós vamos pegar, ela nasce espontaneamente e ela é um arbusto bem alto, né? E cheio de espinhos no caule, umas folhas grandes e que dá uns cachinhos vermelhos com umas frutinhas que são brancas ou cor-de-rosa, né? Então, vamos ali no mato pegar? Bom, pessoal, essa aqui é a ortiga. Como vocês podem ver, ela é uma árvore grande e eu vou pegar a câmera agora para mostrar para vocês. Olha o tamanho das folhas dela e olha que interessante os frutinhos dela. Na verdade, acho que nem deu os frutinhos ainda, tá em flor, né? Mais tarde que vai dar os frutinhos. Então eu vou colher um galho grande e lá em casa a gente vai tentar mostrar para vocês como é que faz para preparar a folha, porque a folha também tem alguns espinhos. Bom. Aí, pessoal, é para fazer com luva, mas como eu não tenho luva, nós vamos fazer assim mesmo. Vamos lá cozinhar? Com pouca luz. É, não tá com pouca luz, mas tem luz. Bom, pessoal, agora eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz, que é arrancar os espinhos das folhas das ortigas. A minha mão já tá meio pinicando, mas... eu não tô usando luva, isso. Né? Eu deveria estar usando luva. Mas que eu não estou louco para comer isso aqui, eu não esperei ir comprar uma luva. Os espinhos crescem de baixo para cima, então a gente vai fazer de cima para baixo para tirar os espinhos. Tem um pouquinho também aqui, nessas menores. E vamos ver, né? Vamos ver o que vai dar, porque pra mim também é tudo novidade. Ai, ai, ai.
Diz que quando cozinha isso, sai o veneno, desaparece, né? Vamos ver se é verdade. O veneno? Tem veneno? É um veneno, porque ele pinica a gente, né? Vamos lá preparar? Bom, eu vou fazer só um pouquinho, porque é a primeira vez que eu tô fazendo e eu não vou misturar com nada. Eu vou só botar um pouquinho de gordura e sal, porque eu quero sentir bem o gosto da ortiga. Bom, é tudo novidade, gente. Tô fazendo pela primeira vez. Ela ainda pinica, viu? Ainda sinto uns espinhos na minha mão aqui, que dá aquelas coceirinhas. Eles são bem pequenininhos, os espinhos, né? É, mas tem uns grandes, né? Bom, o máximo que eu vou me permitir é botar um pouquinho de cebola aqui. E alho, não? Não, só cebola. Vou botar, porque o alho é muito forte, né? E a chuva caindo. É, bom, eu vou dar uma lavadinha nela, sei lá. Talvez eu devesse ter lavado antes, né? Sim. E a gordura? Esse aqui, né? De coco. Bom, então agora nós vamos preparar a ortiga. Um pouquinho de banha de... Gordura de... Você quer gordura de coco, né? Esse tá muito. Vamos dar uma douradinha na cebola. Bom, não tem sal na minha casa, eu gostaria de ter usado sal sem nada. Mas eu vou usar um pouquinho de sal com alho, que é o tempero da Alexandrina. E eu queria usar o sal sem nada, porque eu queria sentir o gosto da ortiga. Mas já botei uns temperos aqui agora, então... A gente só tem sal de ervas, né? É, sal de erva é ruim, porque ele vai dar um outro sabor, né? Bom, agora a cebola refogada, a gente vai jogar a ortiga. A tampa para dar uma abafada boa, né? Daqui uns 2 minutos eu olho. Ó, gente, eu tô cozinhando ela bastante porque eu achei que a folha dela era meio rígida, meio dura. Então eu tô deixando mais tempo no fogo aqui. Mais do que eu deixaria, por exemplo, uma taioba. Eu vou deixar mais um pouquinho, eu vou jogar um pouquinho d'água para ela cozinhar mais, porque eu acho que ela é dura, a folha é dura. Eu não perguntei para a pessoa que me ensinou, mas eu acho que tem que deixar mais tempo. Gente, vocês podem achar esquisito comer ortiga, mas a gente só não tem o hábito de comer, né? Porque é uma coisa que está associada com dor. Mas vamos ver o sabor. Mas parece que ela é muito boa para a saúde. É, eu sei que essa ortiga, pelo menos essa mais baixinha, não essa que eu colhi, ela tem muito teor de ferro. Então as mulheres que perderam muito sangue, é bom elas comerem ortiga. Essa aí eu não sei, mas aquela ortiga baixinha, que é a ortiga de jardim, né, que fala, ela tem muito teor de ferro. Então ela é boa para a saúde. Na Europa as pessoas fazem sopa disso aí. Eu já tomei muitas vezes e é gostoso. É assim, tem um sabor que parece que está te alimentando mais do que qualquer outra coisa que você coma, assim, um alface, uma couve, sabe? Ela parece que tem proteína, eu não sei, é uma coisa que o corpo sente na hora que a gente come, né? Ele sente que alimentou mesmo, e além de tudo ela é gostosa. Vamos ver se essa aqui também tem esse saborzinho gostoso da outra. É uma planta, é igual se fosse um vegetal qualquer, né? Ah, agora ela já está mais murchinha. Já dá coragem de experimentar, né? Come com farinha?
Não, vou comer sem nada, porque eu quero saber o sabor que tem, né? Eu vou comer sem nada. Não. O cheiro é diferente, viu? Ela não tem muito sabor. Não pinica na boca. Mas ela tem uma consistência bem rígida. Assim, você tem que mastigar ela pra comer. Ela deve ter bastante fibra. Mas olha, será que tá ardendo na minha boca? Não. É, pode ser psicológico, né? Eu não tô sentindo o sabor dela. Acho que tem gosto do tempero só. Tranquilo, dá pra fazer uma sopa, um refogado. Dá pra... Agora, me disseram pegar as folhas bem novinhas, deixar murchar e fazer salada. Não sei como seria uma salada de um negócio desse, porque é bem fibrento. Bom, tá servido, gente? Urtiga, estou comendo urtiga. Urtigão. É, urtigão, né? Urtigão gosta de urtiga. Não quer nem experimentar uma bocada? Pra saber que gosto tem? Não, eu vou esperar essas reações. Você vai ver se eu sobrevivo? Lógico. Você não vai arder sua língua, sua boca. Olha, então, você tá falando isso? Ela lembra um pouco o espinafre. Tem alguma coisa do espinafre. Alguma coisa. Dá pra... Ó, fazer bolinho. Então. É, dá pra fazer bolinho, porque eu não piquei ela. Mas se vou, ó, vamos tentar picar ela aqui, ó. Mais ainda. Porque eu acho que o que eu tô sentindo é muita fibra, né? Então talvez tivesse que cortar fininho. É. É, cortando mais fica mais fácil de mastigar. Mas olha, parece um espinafre. Aprovadíssimo, gente. Acho que eu vou comer mais, porque eu não tomei café da manhã. Ó, gente, ficou tão bom, eu gostei tanto que eu vou comer mais. Ó. Tá uma delícia, gente. Façam na sua casa. Vocês vão adorar. Se tiverem coragem. Esse Alexandrino, façam as coisas. É, esse Alexandrino, né? Se vocês tiverem coragem, né?